Número 30, a segunda edição do primeiro trimestre, a segunda edição do Copo de Jazz, que é uma iniciativa do Clube Farense. Convidamos o José Eduardo para diretor artístico desta nossa iniciativa. O João Paulo Melo tem dado uma colaboração muito grande na produção dos eventos e responsável também na programação no quarto domingo. Trata-se de uma iniciativa que decorre ao segundo e ao quarto domingo de cada mês, e os nossos convidados de hoje na música, que nesta apresentação que acrescentaram o grande Gilberto, que é dos Médicos Sem Fronteiras. Tivemos aqui uma jam session na rua de Santo António para a apresentação desta segunda edição do primeiro trimestre. Eu quero agradecer aos músicos que aqui estiveram, ao Zé Eduardo, ao João Paulo Melo e aos restantes elementos da direção do Clube Farense. O Idalberto também não queria deixar de dar uma palavrinha, porque tem sido, enfim, uma peça importante nesta iniciativa que nós vimos a desenvolver. Estamos aqui à porta do Clube Farense a preparar-nos para mais um ano de Copo de Jazz, que é uma iniciativa muito importante na parte cultural da cidade de Faro e mesmo a nível do Algarve, uma vez que é uma programação regular com convidados de prestígio, músicos portugueses de prestígio nacional ao longo de todo o ano. Vamos já entrar na segunda fase, uma vez que a primeira foi o ano passado, começou em outubro, e esta segunda fase vai começar em outubro e vai se prolongar até junho de 2019. Volto a dizer que é aos domingos e que as pessoas têm que aparecer, porque é muito agradável. Uma iniciativa que não é muito comum, não é? Não se trata de um concerto, mas sim há um seguimento de uma espécie de uma história que se conta em vários episódios. Esperamos vê-los cá no Clube Farense aos domingos, ao segundo domingo de cada mês. Muito obrigado. Ficam a saber também que o quarto domingo desta programação, quarto domingo de cada mês, também tem um concerto de jazz. Sou músico também, conheço mais ou menos o que se passa por aí e as bandas que andam por aí, e tento trazer jazz, sempre possível, original, bandas originais, acho que tem corrido bem e o público tem aderido bastante. E venham cá, espero que gostem e que, apesar de poderem não conhecer os músicos que eu cá trago, que venham conhecer e que passem a saber e a conhecer de perto os músicos da zona do Algarve e não só, e é muito engraçado vê-los a vir a Faro, músicos que estão dentro desta linguagem do jazz, virem aqui à terra com os seus amigos, seja de Lisboa, seja do Porto. Eu, para além de dar apoio à produção do Copo de Jazz, também faço a programação dos quartos domingos. Portanto, o segundo domingo de cada mês está a responsabilidade do Zé Eduardo. Zé Eduardo convida. O quarto domingo sou eu que tenho toda a liberdade de programação. Portanto, ao quarto domingo são convidados meus. Apareçam. Teve desde o início o apoio e uma partilha com o Clube Farense da parte da About Wine. O nosso copo de jazz tem um copo de vinho que é oferecido no início de todas as sessões. E About Wine tem estado connosco nesse copo. É importante também dizer-vos que a imagem gráfica
tem tido o apoio do Luís, Caracinha e da Epopeia, e naturalmente que o Clube Farense tem tido o apoio da Câmara Municipal, e eu quero aqui também destacá-lo. Os nossos músicos têm tido sempre, têm sido bem recebidos, enfim, em alguns restaurantes da cidade, por exemplo, que importa também referir, o Aquaria e o Costa Algarvia, Papelaria Portugal, na parte gráfica também. Portanto, queria deixar também essa nota para todos estes que têm colaborado nesta nossa vontade de, ao segundo e quarto domingo de cada mês, trazer um pouco de música a esta terra. Yeah.